Olivia Wilde, a casa caiu. Traição contra o marido, barraco com a babá, barraco com a atriz, barraco com o ator, pegação com outro ator, coletiva de imprensa com mais barraco. Olivia Wilde, azeitinho selvagem, por favor, segure-se. Ou não, né? Eu achei que eu tinha feito minha parte, sabe? Expus os podres dela, a feminista da Shopee. Mas a querida da azeitinho selvagem, ops, Olivia Wilde, foi lá e caçou mais assunto pra eu voltar a falar dela aqui no canal. Você tava com saudade, né? Você gostou da atenção que eu te dei? Você gosta de atenção, Olivia? Pois é. É o que você vai ter aqui então, porque vamos lá, né? A bicha foi causar de novo, muito prazer. Eu sou o Breno Moreiruz, eu sou sommelier de tretas gringas de tudo pau. Me siga no TikTok, no Instagram e no Twitter como @BrenoMoreiru. Vai nas três redes, é a mesma coisa. E é tão fácil de seguir que você vai até sentir um brilho diferente assim, tomando conta do seu corpo. É porque você vai virar um cristal. Essas quatro redes, somando o YouTube, né? Forma um ecossistema. E o seu brilho de cristal é o que vai manter esse ecossistema funcionando. Babado, né? Então segue lá, sério, você vai sentir um brilho diferente, juro. Provavelmente, se você tá aqui acompanhando os vídeos do canal, ou simplesmente é uma pessoa cinéfila, adora o canal da Isabela Boscovi, assim como eu, assiste filmes no Mubi e não na Netflix. Inclusive, eu assisti Justiceira, gente, amei. Eu amo os adolescentes de 30 anos de idade que a Netflix coloca lá. A Camila de Riverdale tava lá, amei. A filha da Uma Thurman, mas não é disso que eu vou falar, não. É de Don't Worry, Darling. É, querida. Eu vou fazer tanto trocadilho com o querido desse vídeo, você se prepare, viu, querida? Don't Worry, Darling é dirigido pela Olivia Wilde e conta com a participação de Harry Styles e a Florence Pugh. Gostou? Pugh. Florence Pugh. Assim, o filme rendeu não só pela presença do Harry, né? O menino arroz de festa, né? Onde o Harry vai, tem um bafafá. Mas também tem a fama duvidosa da Senhora Azeite, né? Que a gente sabe que a bicha adora render um assunto. Eu tô doido pra assistir o filme e ainda não deu tempo, porque estou ocupado com a nova era aqui do canal. Mas quem assistiu, a Isabela Boscovi, inclusive... E na boca do público, esse filme também, ó, tá só na maciota. E aí, Olivia Wilde fez a sua estreia polêmica, né? Eu falei lá no vídeo de contando os podres dela. Vai lá assistir, que tá mais... nos mínimos detalhes, nos pormenores. Ela fez a estreia dela como diretora, falando que ela tava saindo do armário como diretora. Minha filha, você não sabe o que é sair do armário. Mas enfim... só sabe falar bosta. Em 2019, ela foi e fez a estreia com o filme Booksmart. E aí, 2 meses depois, foi divulgado que 15 estúdios estavam disputando pra produzir o Don't Worry, Darling. E assim, já tinha confirmado que a Senhora Azeite estaria dirigindo esse filme. E aí, em abril de 2020, o estúdio foi lá, topou e falou assim, ah tá, então vai ter a Florence... o Chris Pine, coitado, acho que o Chris Pine é o único que tem a cabeça no lugar, no meio de todo mundo que tá ali. E a Gemma Chan também. E o doido do Shia LaBeouf. Isso foi em abril, né, de 2020. Lá em setembro, as coisas já mudaram de figura e quem entrou? O menino Harry Styles. Isso porque ele ia ficar no lugar do Shia, que saiu por conflitos de agenda. Conflitos sim, de agenda não. A gente vai ver o porquê. Meses depois, a FKA Twigs, que é cantora e ex do Shia LaBeouf, processou ele por assédio sexual e agressão. Ela falou que as agressões foram físicas e psicológicas e ele também passou uma IST, uma infecção sexualmente transmissível, pra ela e vivia sempre com uma arma carregada. Gente, ele é amigo do Ezra Miller? O Ezra Miller juntou Shia LaBeouf, Ezra Miller e Kanye West, pum, a casa caiu. E ele vivia sempre com a arma carregada, fazendo com que a FKA ficasse com medo o tempo inteiro. E detalhe, a CIA entrou nessa história, falou assim, poxa,
meus sentimentos pra você, viu, FKA? Aí postou um tweet lá, etc e tal. E diz que ela também sofreu na mão do Shia. Oi? Sim. Foi assim, a Sia deu uma entrevista lá pro Sunday Times. E ela revelou que estava em uma relação com o Shia. Era um relacionamento aberto, mas que ninguém sabia. Travis Scott, foi aí que você se inspirou? Não, o chefe se inspirou no Travis Scott. Ela falou que o Shia tava namorando com ela, com a FKA Twigs, enquanto estava casado com a Maya Goth. A Maya Goth é atriz, vou falar mais dela rapidinho, só fechar essa história aqui. Aí, a Sia falou que nenhuma das duas sabiam das relações extraconjugais e que eles sempre usavam o mesmo discurso pra ludibriar elas. Gente, você imagina, o homem tava com 3 mulheres ao mesmo tempo, sendo tóxico. Imagina se fosse gostoso, da cabeça boa. E aí, agora que vem 3 piruetas. Apesar de todo o bafo, o Shia ainda está casado com a Maya Goth, que é neta da atriz Maria Gladys, a brasileira. E, segundo ele, a Maya, Mia, vou falar Mia, né, brasileira, trouxe de volta a luz pra vida dele. Se com luz ele já tá encarafunchado com 3 mulheres diferentes, você imagina esse homem na escuridão. O harém do Shia, né? E aí a Olivia Wilde, né? A nossa querida feminista falou que... O quê? Você acha que eu vou ficar calada, bicha muda pra cima de mim? Não. Eu vou postar um story. Tudo dela é postar story, né? Ela postou um story em defesa da FKA. Aí depois ela deu uma entrevista confirmando que havia sim demitido o Shia por ele ser um escroto. Ei, você é um escroto. Disse igual a Jade Picon. E que aí no set lá de gravações de Don't Worry Darling, ele tinha uma postura muito combativa. E a Olivia deu a entender que, né, colocando a cartada de feminista ali de novo, que ela fez isso pra proteger a Florence. Só que depois, o Shia falou que ele que pediu demissão no dia 17 de 2 de 2020. E o motivo é que ele não teria tempo de ensaiar com os outros atores. Realmente teve conflito de agenda, no motivo dele. No motivo da Olivia... Feminismo venceu. Só que a gente sabe que ela fez isso só pra usar a cartada dela de novo de feminista. E aí, o Shia ainda trouxe provas em formato de vídeo. Que ele mostrou o que, que a Olivia enviou pra ele depois que ele pediu a demissão. E aí dá a entender que tem uma treta mal resolvida entre o Shia e a Florence. Vamos assistir. Shia, Shia. Shia, Shia. Gente, eu olho pra cara da Olivia. Doida. I just went riding my horse very sweaty, but I wanted to reach out because I feel like I'm not ready to give up on this yet, and I too am heartbroken, and I want to figure this out, and you know, I think this might be a bit of a wake-up call for Miss Flo. Miss Flo, pega esse apelido. I want to know if you're open to giving this a shot with me, with us. If she really commits, if she really puts her mind and heart into it at this point, and if you guys can make peace, and I respect your point of view, I respect hers, but if you guys can do it, what do you think? Is there hope? Is there hope? Will you let me know? Pois é, parece que tinha alguma coisa com a Florence Pugh também. Outra treta que teve a ver com esse filme é sobre o salário dos atores. E isso foi divulgado de forma não oficial. É aquela fofoca que corre na miúda. E aí diz que o Harry ganhou 2 milhões e meio de dólares, enquanto a Florence, que já tem carreira de muito mais tempo, ganhou 700 mil. Uai, Olivia, não era você que era feminista? Cadê a equidade de salários? Por isso que eu falo que ela é feminista da Shopee, né? Ela prega essas coisas, mas na hora de mostrar que feminista que ela é, cadê? Não aparece. E aí o Page Six divulgou nessa mesma época uma matéria dizendo que a Florence não estava muito feliz com a relação de Olivia e Harry. Porque o Jason, o ex-marido da Olivia, com quem ela traiu com o Harry... Olha a bananada, isso tudo em um filme. Os filhos dela com o Jason, o ex-marido, iam lá visitar o set e isso deixava a Florence meio desconfortável, né? Tipo assim, que é isso? Virou creche? A diretora não sabe diferenciar a vida pessoal do trabalho? Uma coisa que
reiterava essa postura da Florence é que nem os posts que a Olivia colocava lá dos filhos no set, no Instagram, a Florence não curtia. Não curtia nem no off, nem no on. E aí, em agosto de 2022, há pouco tempo, foi divulgado que a Florence não iria participar da divulgação do filme. Mas o motivo que ela deu é que ela estava gravando Duna 2. Inclusive, estou ansioso. Não gosto do Timothée Chalamet. Acho ele sem sal, mas gostei que a Zendaya está no filme. Mas que, apesar de não querer participar da divulgação, aliás, ela não poderia, né, porque ela ia estar gravando Duna, ela falou que ia, sim, para o Festival de Veneza. Porém, um dia antes da pré-estreia, que aconteceu lá em Veneza, foi divulgado que a Florence não ia mais para essa coletiva de imprensa, só para o tapete vermelho. E aí, nessa coletiva, viralizou uma entrevista do Chris Pine com o Harry. Lembrando, o Chris Pine é o único bom da cabeça no meio dessa galera aí, tudo doido. E o Harry, eu acho que ele tá muito gracista. Ele não fala nada com nada, também causou um monte. Vamos ver essa parte aqui que o Harry tá dando a entrevista, tá? Você vê o tanto que ele tá assim, desconectado da realidade. I think what's so amazing about the film is that it's not I don't think the intention of the film is to be really entertaining, and I think it's a really entertaining film. E falar a mesma coisa, só que ao contrário. You know, my favorite thing about the movie is like it feels like a movie. Esse vozeirão? De onde que esse menino tirou, meu Deus? Nossa! Isso aqui tá pior do que aqueles alunos que você faz o trabalho em grupo e aí ele aparece um dia antes, 7, 8 da noite, e fala assim: aí, qual que é a minha parte? Eu que tenho que explicar? Beleza, eu explico. It feels like a real, like, you know, movie. Go to the theater, film, movie, that, you know. E a repórter assim, você, ó. Você é maluca? Com todo respeito. Repara no pescoço do Chris Pine. I don't think the intent. Dá uma travada. The intention of the film is to be really entertaining, and I think it's a really entertaining film. I think it's, you know, my favorite thing about the movie is like it feels like a movie. A travada que o Chris Pine dá, tipo assim, meu Deus, ele tá falando mesmo isso. It feels like a real, like. Oh. You know. Go to the coitado do Chris Pine. Movie, ele não merecia isso. You know, you kind of the reason why you go to watch something on the big screen. I think if you can go away and think about have something to think about afterwards, think art, if it moves you, whether it upsets you or makes you feel happy or makes you feel powerful or makes you think, is what art's for. É sério, bicho? Ah, não. Ô, Harry, pelo amor de Deus. E aí, a Florence foi com um look belíssimo. A bicha tava bonita. E a stylist postou uma foto do look com a legenda Miss Flo. Lá no vídeo que o Shia LaBeouf divulgou da Olivia Wilde, chamando, implorando ele pra voltar, que tinha que resolver as diferenças, ela usou esse mesmo apelido, Miss Flo. Agora fica aquela dúvida, é um apelido comum? Foi uma provocação? Jamais saberemos. Eles deviam ter feito um filme dos bastidores desse filme. Eu acho que a render ia ficar muito melhor do que esse filme que saiu. It feels like a movie. It's like a movie. I think that's the role of art. O maior surto, com certeza, relacionado a esse filme foi a cusparada do Harry Styles em direção ao Chris Pine. Porque assim, foi divulgado um vídeo lá que eles estão voltando pra arquibancada, não sei. E aí o Harry tá chegando, o Chris Pine já tá sentado, Olivia Wilde também. E aí na hora que o Harry vai sentar, o Chris Pine acompanha assim com o olho, que parece que alguma coisa saiu da boca do Harry, que seria uma cusparada, não sei, vamos assistir aqui pra ver. E o Chris Pine tá com a carinha de tipo assim, ele era mais normal antes desse filme, eu acho, coitado. Ó, o Harry chegando. Ó. Ele para. Gente, eu assisti o vídeo do Metaforando. E o Harry sentou todo. Ai, nossa, ai, acabei de chegar aqui e tal. E aí o Harry depois fez um show no Madison Square Garden e fez piadinha com isso também. Wonderful, wonderful, wonderful to be back in New York. I just popped very quickly to Venice to spit on Chris Pine.
Eu tô achando o Harry muito gracista. Não tô gostando desse humor de aquariano dele. No final, ambos desmentiram, tá? O Chris Pine e o Harry. A Olivia Wilde, claro, tinha que se pronunciar, né? Abre aspas. Acho que é um exemplo perfeito de pessoas que procuram drama em qualquer lugar que podem. Harry não cuspiu em Chris. Na verdade, ele realmente não cuspiu. E aí, eu falei, né, que eu fui assistir o vídeo do Metaforano. E ele falou, o Vitor Metaforano, eu acho, que é visível que algo puxa o olhar do Chris pra baixo. E que ele imediatamente fica tenso. Mas que isso pode ter sido qualquer coisa, não necessariamente uma cuspida. E que o Chris Pine empurra com a língua pra fora alguma coisa. Lembrando que ele tá com chiclete na boca, né, a gente vê antes. E aí ele também faz uma micro negação com a cabeça, que é isso aqui, ó. Que está associado à desaprovação. E quando ele vai levantar a cabeça, ele inspira profundamente. E no final, ele dá um sorriso pousado, fingindo um sorriso. Ou seja, o Chris Pine pode ter visto algo que ele não gostou de fato. E aí você pensa, ai, Breno, então tá, né? Tá bom de polêmica. Não! Depois do filme ser lançado, a querida da Olivia Wilde falou que não estava o suficiente, que ela queria continuar causando. Dessa vez, a gente vai para a família dela. Quem expôs a Olivia foi a babá dos filhos. Lá no Expondo os Podres, eu falei sobre como eles começaram um relacionamento, em que a Olivia diz que ela não tinha traído o marido, que ela tinha separado e depois começou a ficar com o Harry. Ela falou que terminou com o Jason Sudeikis, o Ted Lasso, algumas semanas depois de começar a gravar o Don't Worry Darling. E mais, diz que o Jason se jogou debaixo do carro dela em uma tentativa desesperada de impedir a Azeite Selvagem de sair de casa. E a babá ainda relatou que o Jason ficava bebendo dentro de casa e murmurando assim: ela está f***ndo com outra pessoa. Palavreado, Jason. Meu Deus, respeita a família que você tem. E eu gostei que, de acordo com a babá, ainda em novembro de 2020, isso tem tempo, a Olivia tinha se mudado para o Paramore State Hotel sob o motivo de ter um surto de Covid no set, que ela não podia voltar para casa. Porque ela tava assim com o Harry e tal. E aí, depois disso, em 8 de novembro, ela de fato separou do marido. Abre aspas. Na manhã de segunda-feira, 9 de novembro, quando voltei de um fim de semana de folga, disse a babá, ele estava chorando muito. Chorando, chorando. Eu não sabia o que tinha acontecido. Depois que eu preparei as crianças, Jason subiu e estava tomando um café. Ele estava chorando e estava todo bagunçado, dizendo: ela nos deixou! Ela nos deixou! Só que o jeito que o Jason descobriu essa traição foi da pior maneira possível. Porque Olivia Wilde deixou pra trás um smartwatch. O Jason, né, foi lá ver assim: ai meu Deus, o que tá rolando? E aí ele viu que as mensagens trocadas davam a entender que quem deu em cima primeiro foi Olivia. Ela que cantou Harry Styles. E o melhor é que a babá fez esse exposed muito bem feito, com direito a prints pra gente conferir. E eu tenho todos os prints aqui. Resumindo a história toda dos prints aqui, a Olivia um belo dia falou assim: ó, babá, você consegue correr o olho ali nas crianças? E a babá: sim, claro. Ai, demorei pra responder porque eu dormi na cama da Daisy, que é a filha dela. Da Olivia. Aí a Olivia tá assim: nossa, fez meu dia. Só pra te informar, não vou pra casa, porque as coisas ficaram agitadas com o Jason ontem. E aí depois a babá recebe uma mensagem do Jason falando que a Olivia simplesmente sumiu. Deixou os filhos na casa e ó, picou a mula. E aí, no print, a babá responde que a Olivia não conseguia sinal pra ligar pros filhos dela. E a babá só viu que ela tava com o Harry quando as fotos apareceram na mídia da conversa. E aí a barra começou a pegar pra pobre da babá, porque no final de dezembro de 2020, a babá foi pra Londres pra acompanhar o Jason nas filmagens de Ted Lasso. Mas o Jason começou a encher o saco da babá perguntando se ela tinha alguma informação da Olivia, que a Olivia sumiu. E aí ele falou que ia ficar ela com raiva se a babá mandasse alguma mensagem pra Olivia. E aí a babá começou, tipo: gente, me colocaram aqui nessa treta de família, eu que não tenho nada a ver com isso. E aí, dia 1º de fevereiro, a pobre da babá foi demitida. E o motivo é porque o Jason tava bêbado,
fora de controle. Tudo isso porque ele descobriu que a pobre da babá tinha mandado uma mensagem pra Olivia. Abre aspas. O Jason falando: você vai pegar suas coisas e sair. Por que que você tá mandando mensagem pra ela? Aí a babá: Jason, você andou bebendo. Eu posso dizer que você tá bêbado. Você está com muita raiva e eu estou com medo de você. E a babá, a pobre da babá, né, fez as malas. Foi pra um hotel chamado Rosewood London, que a diária custa $720. E nesse hotel ela ficou um mês com o pobre do cachorro ainda. E a babá não ganhou nenhuma indenização por causa desse barraco. Que eu acho que foi a motivação para ela expor isso na maior qualidade, com prints e tudo. E lembrando que a Olivia falou com essas exatas palavras: a maior mentira é que eu troquei o Jason pelo Harry. Nosso relacionamento acabou muito antes de eu conhecer Harry Styles. Como qualquer relacionamento que chega ao fim, o nosso não terminou da noite para o dia. Infelizmente, Jason e eu tivemos uma estrada muito acidentada e oficialmente terminamos o relacionamento no início da pandemia. Você é mentirosa, Olivia! A gente viu aqui uns prints. E detalhe, viu? Surgiu mais uma fofoca, dessa vez chegou pelo Demoir, que é assim, um portal de fofoca às cegas. O assunto do e-mail é: minha querida, diz que duas estrelas de um filme se pegaram. Sim. Mas, de novo, a narrativa e a linha do tempo estão erradas. Diz que essas duas estrelas do filme estavam ficando de boa enquanto a estrela estava namorando e vivendo com seu namorado da época. Só que isso não era de conhecimento público, muito menos pro pessoal do set de gravações. O Estrelô, o outro ator do filme, acabou com essas ficadas e depois começou a pegar e diretore do filme. Lembrando que em inglês não tem gênero, né, pra falar de diretor ou diretora. Mas você sabe quem é a diretora de Don't Worry Darling, né? E o assunto é minha querida. A estrela ficou irritada quando descobriu, depois de todo mundo, que esse rolo estava acontecendo entre e diretore e o estrelo do filme. Depois que fotos saíram na mídia, e ela ficou com muito ciúme, dando showzinho no set. E foi aí que o clima nos bastidores esquentou. E diretore não teve nenhum problema com a estrela, só pra deixar claro. Ou seja, é barraco com o ex-marido, barraco com o namorado, barraco com a atriz, barraco de todo lado. Eu acho que você, querida Azeite Selvagem, pode começar a se preocupar sim, viu, querida? E eu te pergunto, onde tem Olivia Wilde? Tem paz? Será que todo esse bafafá que ela causou antes do filme, durante o filme e após o filme, ela vai render mais polêmica? Harry Styles, por que insistes nessa mulher? Que azeite é esse que ela te oferece? Eu não sei, mas eu aguardo as suas teorias e agradeço a sua companhia. Um beijo, neném. Até o próximo vídeo.